Olá, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do NUPEC, o Núcleo de Pesquisa em Quadrinhos da Universidade Estadual do Mato Grosso do Sul. Hoje, o canal mais arretado do YouTube. Eu sou Dagmar Nogueira e hoje eu tenho o enorme prazer de falar com um cabra que não brinca com coisa séria e sabe usar as palavras na arte de roteirizar quadrinhos. Eu falo com Luiz Carlos Souza. Seja bem-vindo, Luiz. Agradeço a todo mundo que está aqui ouvindo a gente. Eu me chamo Luiz Carlos Souza, sou roteirista de Fortaleza e eu espero que vocês apreciem o papo. Luiz Carlos Souza é formado em letras, professor e roteirista de HQ. Tem experiência como revisor, letrista, editor, organizador de eventos, designer, roteirista de projetos para TV e animação. Publicou em coletâneas de editoras cearense, paulista e outras de forma independente. Ministrou cursos de roteiro de história em quadrinhos e foi um dos organizadores da edição de 40 anos do Capitão Rapadura, personagem do cartunista Mino. Bom, mas é claro que antes de iniciar essa conversa com esse cabra retado, nós gostaríamos de pedir para vocês curtirem o nosso vídeo e se inscrever. Se vocês não são inscritos, se inscreverem nesse canal que discute quadrinhos na universidade. Para começar a nossa conversa, Luiz, tem aquela perguntinha que não pode faltar aqui do nosso canal. Você tem lembrança, você lembra de qual personagem, qual HQ que te marcou no início das suas leituras de HQs, ou aquela que está guardada aí no coração, do lado esquerdo do peito? Acho que com tudo brasileiro, né? A Turma da Mônica foi a minha primeira grande leitura de quadrinhos. Comecei a ler antes de aprender a ler. Forçava meus tios e tias todos a lerem os quadrinhos da Turma da Mônica para mim. Então, foi realmente a obra em quadrinhos que primeiro me conquistou, né? Que me convidou aos quadrinhos. Mas fui crescendo. Na minha adolescência, era grande fã do Homem-Aranha, lia muita coisa do Homem-Aranha. Quando você entra no mundo dos super-heróis, você acaba indo para outros lugares, né? Homem-Aranha, eu li Batman, li Wolverine, li Conan, li muitos quadrinhos do Conan. Vingadores, também gostava bastante, gostava muitas histórias de ficção científica deles. Quarteto Fantástico era outro grupo de heróis que eu adorava, mas acho que com o passar do tempo a gente deixa de lado os heróis e começa a ver quem que está produzindo eles, né? Então, fui lá admirar trabalhos como um J.M. Demetis, que era roteirista do Homem-Aranha, vivi o frisson do Frank Miller, Alan Moore e Neil Gaiman, né? Mas, assim, eu acho que o artista em quadrinhos que mais me impactou e que eu tenho as lembranças mais fortes, com certeza, foi o Lee Wise, né? E aqui, voltando para o Brasil, depois de um amadurecimento com quadrinhos, eu descobri o trabalho do Flávio Colim, adoro o trabalho dele. Trabalho de Laerte, Angeli, dos três amigos, né? Laerte, Angeli e o Glauco. Mas Laerte, em especial, que para mim é a mais inteligente cartunista brasileira. É fantástico, ninguém produz como Laerte, ninguém pensa como Laerte, ninguém faz quadrinhos como Laerte. Então, acho que essas são as grandes referências para mim. Você é o primeiro que fala da Laerte assim, com essa admiração, reconhecendo o trabalho dela como muito um trabalho realmente de grande valor. E em relação à produção de roteiros, como roteirista, você se inspira em alguém, se inspirou em alguém quando começou a roteirizar quadrinhos? Eu acho que eu tive uma sorte muito grande, porque as minhas principais inspirações, no final das contas, acabaram sendo os meus mestres, né? Que foi o Daniel Brandão, que ainda hoje eu acho ele um desenhista de quadrinhos, ele é quadrinista, um quadrinista completo, para falar a verdade. Desenha, faz letramento, arte final, se arriscar, ele até faz as coisas, apesar de ele não gostar, faz roteiro também, e para mim foi o cara que acabou me recebendo no mundo dos quadrinhos, acabou me abraçando e eu sempre digo, ele é meu grande patrono intelectual dentro dos quadrinhos. E o JJ Marreiro, que tornou um grande amigo, virou colega de trabalho e foi o cara que sentou do meu lado e disse, ó, tu vai escrever quadrinho assim,
escreve quadrinho desse jeito, a lógica do quadrinho é essa, se pensa dessa forma. Porque eu acredito mesmo que, apesar de eu ter falado sobre os outros quadrinistas, as minhas grandes referências vieram da literatura. A Machado de Assis, Gabriel Garcia Marques, a Cervantes, Raquel de Queiroz, acho que atualmente o meu quadrinho, a minha escrita tem um peso muito forte o trabalho da Raquel de Queiroz, Clarice Lispector, Cecília Meirelles, a Pedro Bandeira, que durante minha adolescência era o autor mais amado dos adolescentes, e eu sei que eu tenho um pouquinho das coisas dele ali, e também acredito que eu me inspirei muito no cinema. Sou grande fã do Steven Spielberg, acho ele que dirige um filme como ninguém, então eu sinto muita coisa do meu quadrinho vem dele, sabe, muitas, às vezes quando se nota um quadro ou outro, uma escolha de cena ou outra, um rearranjo de personagem ou outro, diz, cara, eu roubei isso aqui do Spielberg, eu tenho certeza que ele ainda tá aqui nos meus ossos, aqui, ó, me atentando, e porque durante a minha infância e adolescência era só o que eu assistia, os Goonies, Jurassic Park, Barão, então a lista de Schindler, eu chorei desesperadamente com a lista de Schindler. Então, assim, eu sei que há alguma coisa do Spielberg impregnada em mim, sabe? É, só gente de peso aí que você falou, hein? Grandes autores, grandes produtores, e para quem conhece, como eu, já um pouquinho das suas produções, nós vemos inúmeras referências a autores de obras clássicas, também na área dos quadrinhos mesmo, o Eisner, né, que você é perceptível essa influência, né, na sua obra. Bom, e para falar um pouquinho agora de uma obra que você produziu há pouco tempo, Lâmina Azulada, ela é uma produção sua com Rafael Dantas, e ela foi vencedora do edital de incentivo às artes da Secretaria de Cultura do Ceará em 2016. E ela conta a história de Euclides, um velho cangaceiro, que no final da vida tem a morte negada por Severino, que é o barqueiro dos mortos. Como que surgiu essa história e como que foi o processo de produção dela? Lâmina Azulada, ele viveu três vidas, né? A primeira vida dele foi quando eu não queria fazer Lâmina Azulada. Eu queria fazer a história de um Kamen Rider, de um velho Kamen Rider samurai que tentava morrer. Sou uma criança, um adolescente ali do final dos anos 80, começo dos 90, eu fui consumido pela TV Manchete durante boa parte da minha vida, né? Então, eu assisti Jaspion, Changeman, Maskman, Lion Man, tem muita coisa de Lion Man também em Lâmina Azulada. Mas a minha ideia principal era reprisar o feito de Black Kamen Rider, que era um herói que eu adorava, achava fascinante as histórias dele e tal. E aí, a minha primeira ideia era contar a história de um Kamen Rider samurai. Até que um amigo meu, Kaleo Mendes, chegou e disse: cara, por que tu vai contar a história de um samurai? Por que tu não conta algo mais nosso e tal? E eu, imaturo, fiquei chateado, disse que o Kaleo estava errado e acabei não fazendo nada. Desenvolvi ali o esqueleto da história, né? Os conceitos base, a ideia de ser um velho, um herói velho, né? Já envelhecido, cuja única pretensão é chegar ao fim da própria vida que lhe foi negada, né? Existia na ideia ainda do Kamen Rider lá. Com o resto, todo o resto meio que foi mudando. A segunda vida de Lâmina Azulada, que eu acho que foi quando ela começou, né, os ossos existiam, mas não tinha músculos, né, não tinham órgãos nesse corpo. Foi quando eu comecei a ler, quando eu comecei a estudar roteiro, né? E é engraçado que o roteiro de quadrinhos, ele não tem uma cartilha base. Você procurar roteiro para cinema, tem várias cartilhas e tem um modelo base seguido no mundo inteiro. Mas o roteiro para quadrinhos, não. O roteiro para quadrinhos, ele não tem nada que o defina, né? Que diga, ah, isso aqui é o modelo certo. E aí, para a gente poder aprender a escrever roteiro de quadrinhos, muitas vezes você vai atrás de esquemas narratológicos, estruturas de narrativa. E uma das mais celebradas foi sugerida, né, pelo Christopher Vogler. Eu tinha um professor que ele sempre me dizia o seguinte, ó, você gostou de um autor,
procure o autor que esse autor gostou. E aí, é por isso que, por exemplo, quem lê Shakespeare vai correr atrás dos mitos gregos, né? Quem lê Machado de Assis vai correr atrás do existencialismo russo. E aí vai, né? É uma linha que não se perde. E o Christopher Vogler citava demais o Joseph Campbell. Ele mesmo diz, não, a Jornada do Escritor, que é o livro dele, né, foi toda feita baseada nos estudos do Campbell sobre o monomito. Então, eu corri atrás do Joseph Campbell, pô, vou ler esse cara. Não era para estar lendo o Vogler, estou lendo o Campbell. E o Campbell, ele não tem um manual do roteiro. Ele tem um estudo sobre mitos e folclores, né? E aquilo eu fiquei apaixonado, realmente enlouquecido com o trabalho dele. Comprei o Herói de Mil Faces, comprei o Poder do Mito, que é outro livro maravilhoso dele. Uma entrevista que ele fez foi compilada num livro. O livro é muito mais palatável do que a entrevista, já logo adianto. As Máscaras de Deus, um conjunto de livros dele fascinantes e tal. Mas nos estudos de O Herói de Mil Faces, eu fui fazendo o seguinte: li um capítulo, pegava as anotações e desenvolvia um capítulo do roteiro de lâmina azulada, já nesse formato, né? Já seguindo as ideias dele. Isso fez um primeiro recorte de 160 a 170 páginas do quadrinho, né? E aí eu disse, caramba, é isso aqui, é essa obra. Quando aqui no Ceará a gente tem a Secretaria de Cultura do Ceará, ela desenvolve periodicamente, sempre que é possível, o edital de incentivo às artes, e eu participei do edital 3 vezes. Na primeira, sempre com lâmina azulada, né? Que já nessa época já tinha mais ou menos esse nome. Melhor, ainda não tinha esse nome, mas eu meio que, poxa, tá aqui. Vou botar essa obra para ser publicada, né? E aí, a primeira vez, eu não passei nem na primeira fase. Na segunda vez, eu passei na segunda fase. E aí, morri na terceira fase, né? Quando a documentação. E na terceira vez, eu fiz tudo direitinho. Pô, pronto, passei. Só que quando eu fui montar o plano de trabalho para poder cumprir o orçamento oferecido pela Secretaria de Cultura, né, pelo edital de incentivo às artes, eu vi que 160, 170 páginas não dariam para vislumbrar esse orçamento. O orçamento não vislumbrava tantas páginas, não dava para eu imprimir e pagar o desenhista. É o mínimo que eu queria fazer, né? Então, eu disse, ok, eu tenho que cortar isso daqui. Consegui, então, eu achei que foi muito válido, consegui um corte de 92 páginas. Para mim, achei que foi essencial o corte final, 92 páginas, mais algumas páginas de apêndice. Então, perfeito. E aí, a gente conseguiu entrar, e foi quando a obra chegou no ponto em que ela chegou, né? Que eu disse, ok, os elementos que tem de ficar aqui estão aqui, as coisas que precisam ser ditas estão sendo ditas aqui, é hora de largar e deixar a obra viver sozinha, né? E aí, nessa mesma época, já quando eu já ia colocar a obra no edital, eu vou dizer, que nome eu vou dar a ela? E aí eu li um poema do João Cabral de Melo Neto, né? Uma Faca Só Lâmina, em que um dos trechos do poema, ele comenta, ele fala a palavra, a expressão, né, lâmina azulada. E eu achei que o poema falava muito com o meu personagem. Eu disse, pronto, é esse aqui o título, né? E aí, quando a coisa já estava caminhando, você bate aquele medo, né? Diz, rapaz, vão descobrir, inclusive, um enxerto, uma parte do poema, não é o poema completo, mas uma parte dele que eu acho que tem a ver com Euclides, está lá no começo do quadrinho, apresenta, né, o quadrinho, tipo uma epígrafe, né? E aí chega no momento que diz, caramba, quando descobrirem que eu peguei esse nome do poema do João Cabral de Melo Neto, não achar que eu sou um imbecil. Meu Deus, e agora e tal? E aí, meses depois, o trabalho já publicado, caminhando, meses depois eu assisti uma
aula do Marcelino Freire, um escritor pernambucano, ganhador de Jabuti, um cara muito inteligente. E aí ele disse, ó, você está com dúvida do nome do seu personagem, do nome do título do seu livro? Vá para os poemas. Os poemas têm a resposta para tudo. E aí ele falou várias obras que roubam, né, frases, títulos e coisas de poemas. Inclusive, ele cita a Clarice Lispector, não lembro agora qual a Hora da Estrela. A Hora da Estrela, o título foi roubado de um poema, acho que está a Flor Bela Espanca, não lembro agora. Realmente não tenho certeza de quem foi. Mas existe isso, né? Ele disse, ah, isso aqui eu roubei de fulano, ah, isso aqui... Ah, bom, eu estou fazendo o que todo mundo já faz. Não tem problema, não. Segue o barco. Eu acho que foi o ponto que eu senti que a obra fechou para mim, né? Ter essa confirmação de que, ó, é assim mesmo que todo mundo faz. Então, já está na paz. Eu tinha uma professora que dizia que a ideia original era só de Adão e Eva mesmo, porque o resto é sempre um retomando a fala do outro e assim sucessivamente. É, eu acredito muito nisso, sabe, que quando a gente produz um trabalho em arte, quando a gente produz algo humano, eu falo um trabalho em arte, que é o mundo em que eu vivo, mas na verdade você produz qualquer trabalho humano, né? Uma cama, uma mesa, sempre um conjunto de outras coisas, né, que vieram até aqui. Você não tira essa mesa do nada, você tira através do estudo de alguém, da coisa de alguém. A gente vive sempre, é até uma coisa muito absurda, porque a gente vive sempre nessa conversa com os nossos ancestrais. A gente mantém esse diálogo com quem veio antes, e a gente nem sempre reconhece isso. Principalmente no resgate da memória. A gente falha muito em resgatar a nossa memória. Não é resgatar no sentido de... Não é que as coisas devam ser relembradas como se fosse um carão que você está levando. Mas é um aprendizado que você viveu e que serve para o futuro, né? Tem uma série muito bacana no Netflix, eu sempre divago um pouco, mas tem uma série muito bacana no Netflix sobre a memória. Eles comentam que pessoas que perderam a capacidade de lembrar sua memória, elas não conseguem vislumbrar o futuro. Caramba, que incrível isso. Então, para a gente poder ver os nossos passos à frente, na verdade, a gente tem que continuar todo esse resgate da memória que veio antes da gente, né? Seguir o futuro, na verdade, é sempre olhar para o passado e saber como podemos ser. Procurar essa série, viu? Porque... É uma coisa explicando que... a mente, lembrei. Explicando, olha que interessante. Porque um pensamento que eu gosto muito do Todorov, que ele fala que nós somos a soma de tudo que nos rodeia, né? Da influência dos nossos pais, das pessoas que são próximas, dos livros que nós lemos. Então, a gente vai extraindo um pouquinho de tudo isso, né? E vai refletindo na nossa composição, na nossa forma de ser, né? Tudo aquilo que nos influencia. E isso que você falou a respeito de utilizar, né, algumas coisas que nos marcam dentro dos poemas, das nossas leituras, das nossas vivências, eu acho que isso realmente não é uma, Luiz, não é um erro, é um acerto, porque faz parte, né? Bom, alguns dos seus trabalhos mais recentes, Luiz, faz parte de uma coletânea que reúne histórias em quadrinhos ambientadas no maior conflito bélico da história, que é a Segunda Guerra Mundial. E ele foi publicado pela editora Drac. São 8 histórias, e uma delas é sua, intitulada Lobo. E nessa coletânea, você, essa história, né, no caso, ela é baseada em fatos reais ou ela é uma história totalmente ficcional? E vou aprofundar ainda essa pergunta sobre a construção do personagem principal dessa história. Ele é uma pessoa que tem deficiência, mas ele é cego, mas ele, por outro lado, mostra uma habilidade incrível que chama atenção. E você, como roteirista, através das suas metáforas, você provoca muitas reflexões
dentro desse roteiro. Como que foi a construção desse personagem e dessa história? Eu trabalho com o Draco, já é o terceiro trabalho de coletânea que eu tenho com o Draco, né? Participei da Imaginários em Quadrinhos, volume 4, participei de Space Opera em quadrinhos, todos com histórias originais minhas, né? Dentro da edição do Rafael Fernandes, que é o editor da Draco, costuma ser a pessoa que está à frente da maioria dessas coletâneas. E aí, quando eles abriram o período de submissão para Arquivos Secretos da Segunda Guerra, fiquei muito interessado em participar, porque eu tenho um tio que é muito fascinado por histórias da Segunda Guerra. E, apesar de nunca mostrar meus trabalhos meus familiares, eles aqui a coleta descobrem, ah, tá aqui, esse cara publicou isso. Aí eu disse, poxa, eu vou separar uma coisa da Segunda Guerra, que se meu tio algum dia encontrar e dizer, olha, ele fez isso daqui, que bacana. E aí eu fui muito inspirado num filme chamado Duas Irmãs, que é um filme em alemão, que conta a história sobre duas irmãs que são separadas, duas irmãs gêmeas que são separadas, uma se casa com um judeu e a outra se casa com um soldado da SS alemã, né, com um policial da SS alemã. E a história, ela não tenta mostrar, né, esse filme em especial, ele não tenta mostrar, como é que eu posso dizer, que haviam vencedores e perdedores, né? Na verdade, ele diz que a guerra é algo que todo mundo perde. Até quem parece estar na vantagem, de alguma maneira, está perto. Né? É um filme muito humano, muito bom. Os esposos dessas duas irmãs acabam morrendo por conta da guerra, né? E quando elas se reencontram, elas colocam isso em xeque, né? Porque, enfim, elas estavam em lados inimigos, e os dois lá, e, enfim, elas perderam pessoas muito especiais, muito importantes para elas nos dois lados. Então, eu pensei muito, e me pareceu ser meio ousado, até eu fiquei um pouco receoso em fazer isso, em colocar um soldado alemão, né, como protagonista da história. Mas como colocar ele como protagonista sem que ele seja um maldito nazista? Né? E tem muito essa ideia de que todo alemão que estava na frente de guerra era um nazista em potencial. Muitos deles, inclusive, não tinham nenhuma escolha. Ou era estar à frente da guerra, servindo aos ideais horríveis do nazismo, ou eles morriam. Então, é aquela história, a guerra não tem vencedores, né? Ninguém ganha com guerra. Até quem sai ganhando, na verdade, perde de alguma forma. Então, me veio essa pretensão de colocar essa história. E no meio dessa pretensão, foi pensando nisso, disse como coloco um alemão que serve ao nazismo sem parecer um cara do mal, né? Sem todo mundo querer matar esse cara no primeiro momento. Essa ideia gerou as metáforas que eu precisava, né? Primeiro, ele é cego. Foi uma coisa natural. Pô, um cara que tá na frente de guerra é cego. Pô, é isso. Eu tenho que fazer um cara cego. Ao mesmo tempo, me veio a ideia de que se ele é cego, ele não só é cego, como ele tá distante da realidade. Quem são as pessoas que atiram de longe, né? Pô, atiradores de elite. Ou seja, a história, ela não se baseia numa realidade factual. Eu não sei se essa história aconteceu no meio da guerra, mas ela rouba um tipo de realidade para poder existir, né? Então, assim, pode ser que essa história nunca tenha acontecido, como pode ser que ela tenha acontecido realmente. Não há relatos. Tanto que quando eu comecei a pesquisar sobre atiradores de elite durante a Segunda Guerra, a grande maioria dos atiradores de elite bem reconhecidos, que são mestres mesmo, são russos, sabe? E aí me veio aquela outra ideia. É engraçado, você vai pensando uma história, você pensa nos elementos, os elementos trazem, meio que vão formando, formatando a história, né? Então, assim, os russos é que eram os grandes atiradores de elite. Eu pensei, pô, mas os russos saíram vencedores. A história é contada por aqueles que vencem. Pô, então vamos pegar um perdedor. Então, assim, eu coloquei os russos, né, como vilões da história, eles são
Então, vilões sempre são antagonistas, né? Não são pessoas do mal. Tem, na minha, em Lobo não há ninguém mal, né? Ali, todo mundo, de alguma maneira, está lutando dentro de um cenário de guerra. A serem os antagonistas desse atirador cego. Tá, mas o cara é cego, um atirador de elite cego, como é que ele vai atirar? Ao mesmo tempo, eu queria contar uma história ainda inspirada em duas irmãs, e contar uma história sobre a amizade. E a amizade mais verdadeira que a amizade vinda de um animal. Então, o atirador de elite tem como melhor amigo um lobo, né? E aí eu estudando sobre lobos, os lobos lá daquela região em que a história se passa, que é um limite ali entre a Rússia, e eu não lembro qual era o outro país agora que eu usei como referência, me perdoe com relação a isso. Mas naquele limite ali, os lobos são enormes. Chegam até 82 quilos. Um lobo de 82 quilos é um monstro. Eu disse, caramba, é esse lobo que eu quero. É esse bicho grandão, enorme, sabe? É ele que eu quero, né? Então você tem nessa história esses dois personagens, né? O atirador de elite e o lobo. E eles juntos, né? O lobo entra dentro da linha inimiga por ser um lobo, por ser um animal, né? Ele late. Quando ele late, o atirador sabe onde atirar. Então, ele dá sempre tiros perfeitos, guiados pelos latidos desse lobo, né? Aí eu não vou contar o final da história para ninguém. Para vocês irem ler, hein? Que é legal. Mas desde o começo eu já pensava nisso. É uma história de amizade, uma amizade verdadeira entre essas duas vítimas da guerra. Lobo, que não tem nada a ver com a guerra, ele também acaba sendo uma vítima da guerra por conta dessa amizade com o ser humano, né? Sim, e o lobo ali são os olhos dele, né? Comovente, é linda a história, tem um seu lado muito tocante. Luiz, agora explorando um pouquinho mais das suas produções, que a gente explora mesmo, né? Que o canal quer sugar tudo. Mas é que tem tanta coisa boa nas suas produções que não, a gente não pode deixar de abusar um pouquinho. E você tem uma produção que eu pude ler, ela também está disponível no seu site, né? luizcarlos.com. É uma HQ que fala, o título é Diabetes Sem Medo, Controlar é o Segredo. Uma história que envolve o tratamento dessa doença que é autoimune, com prevalência muito grande aqui no Brasil. E eu quero saber, ela é uma produção que faz parte de algum projeto em parceria com uma instituição pública de saúde? E qual assim, foi o objetivo de criar essa história, de produzir essa história? É uma pergunta muito, muito legal mesmo, porque, engraçado, eu sou roteirista de quadrinhos, e todo mundo já pensa, ah, faz Turma da Mônica e tudo mais, né? Mas a grande verdade é que a maior parte dos trabalhos em que eu roteirizo são trabalhos institucionais. Eu devo ter quase o dobro de roteiros institucionais comparados aos meus roteiros, como é que se diz? Ficcionais, sabe? Então, já fiz trabalho para o Instituto Ceará, a Raizen Companhia de Energia, já fiz para o pessoal aqui no Ceará, enfim, se for para pensar, atualmente estou fazendo um com um médico, um pediatra aqui de Fortaleza, chama Dr. Prateado, e a gente passa um pouco sobre filosofia médica, e algumas informações sobre saúde da criança através de tiras de quadrinhos de uma página, né? E esse quadrinho em especial do diabetes foi uma encomenda também, foi uma encomenda da Sabrina Frota, da Vilani Guedes. Engraçado que ele foi uma encomenda para a conclusão de curso delas. Elas estavam concluindo a universidade, eu não lembro se era mestrado ou era doutorado, para falar a verdade. E o trabalho delas era sobre diabetes, a conversa com o público, né? com as pessoas, como que elas podem ter essa conversa melhor com as pessoas
enfim, não vão parar para ler uma cartilha de diabetes, né? E aí surgiu na cabeça delas a ideia de montar uma cartilha em quadrinhos. E aí o Cristiano Lopes, que é um grande amigo meu, e um cara que eu aprecio pra caramba, era amigo da Vilani, ou era cliente, eu não lembro bem, né? Melhor, ela era cliente dele, não lembro bem agora. Ele diz: Luiz, a Vilani quer fazer esse quadrinho para a conclusão de curso dela, são tantas páginas, não sei fazer isso. Pode fazer o roteiro? Pô, na hora e tal. E aí, eu sempre acho muito legal esses trabalhos institucionais, porque eles mostram a potencialidade das histórias em quadrinhos, né? A história em quadrinhos não existe para ti simplesmente divertir. Ela está ali, ela é um meio de comunicação. Ela se comunica através do texto e da imagem, né? E isso é muito enriquecedor, muito poderoso. Então, esse trabalho veio para a gente fez. Me lembro que houve até um momento que eu disse: bicho, é texto demais para eu ter que inserir aqui dentro, como é que a gente faz? Mas aí, e aí novamente, o JJ Marreiro estava do meu lado, ele me deu uma ajuda, me ensinou um bocado. Acho que tem duas ou três páginas, inclusive, que foram sugeridas por ele. Se é que ele não chegou a fazer, porque ele é muito bom em gráficos também. Diz: ah, cara, monta essa página aqui como se fosse um gráfico que vai funcionar melhor. Ó, pô, verdade, ó. Então, ele deu esse suporte, então eu e o Cristiano fizemos e entregamos a ela. Não sei se ela simplesmente. Depois de entrega, a gente não teve resultado. Muitas vezes o trabalho é institucional, e aí é um negócio meio louco. Encomenda, a gente faz o trabalho institucional e não retorna para nossa mão. Sabe? É muito, muito engraçado isso. É muito difícil você ver um trabalho institucional que retorna. Eu me lembro que o trabalho especial da Ryzen, por exemplo, quando ele foi produzido, e eu fiquei muito interessado em ver o material terminado. Porque a ideia do material é que ele pudesse ser colocado nos porta-luvas dos caminhões, dos caminhoneiros da Ryzen. Porque eles faziam o teste, né? Faziam como é que se diz? O treinamento, mas era muita informação para eles terem na cabeça. A linguagem dos quadrinhos facilitava, porque, pô, ele abre, ah, já sei por onde é que tenho que seguir, já sei que técnica de segurança eu devo seguir, né? E aí a ideia era que eles ficassem, colocassem dentro do carro. E eu, como foi que ficou isso? Mas nunca houve, nunca vi retorno, não sei como foi que ficou. Tomara que tenha funcionado o pessoal da Ryzen aqui de Fortaleza. Eu lembro que a única cópia impressa foi feita pelo desenhista, porque ele encomendou para ele mesmo, né? Encomendou numa gráfica rápida, porque ele disse: cara, eu fiquei muito orgulhoso desse trabalho. Ele quis ter físico, né? Ah, mas assim, eu me divirto muito. Tem muita gente que odeia fazer trabalho institucional. Eu acho massa, porque não só demonstra potencialidades dos quadrinhos, porque para um roteirista é um desafio. Tu não tem só que contar uma história. Tu tem que contar uma história e passar uma informação ali. Aquela informação tem que funcionar, funcionar. Tem que funcionar, né? Não adianta colocar só texto, a imagem tem que funcionar. Até brinco muito dizendo: ah, qual é a melhor maneira de ser um roteirista de quadrinhos? Ah, faz uns 10 quadrinhos institucionais, cara. Que aí tu começa a pensar imageticamente. Eu acho que foi o melhor treinamento para mim mesmo. Tudo isso que você está falando, eu estou aqui imaginando, tem muita lógica. A linguagem dos quadrinhos, essa junção, esse sincretismo de várias linguagens, né, ela tem um poder muito grande. E esse tipo de quadrinho institucional, ele tem uma função de informar e nesse caso, eu acho que até provocar uma conscientização, porque a diabetes é uma doença muito silenciosa. Uma das pesquisas que eu li recentemente, mais de 50% das pessoas que são diagnosticadas com diabetes não imaginam, não têm consciência de que
poderiam estar com essa doença, ter desenvolvido, enfim. E infelizmente, o Brasil, se eu não me engano, é o terceiro ou quarto país com mais número de pessoas adultas com diabetes, e também, eu não sei qual das ordens é aí, é terceiro ou quarto, em termos de crianças, aí tem aquela distinção entre diabetes do tipo 1, diabetes do tipo 2, né? Então, essa questão de conscientização por meio da linguagem dos quadrinhos é muito importante, eu acho que tem um valor muito grande. Aqui na UEMS mesmo, nós temos um projeto também, da turma de medicina, tem alguns alunos que desenvolvem alguns quadrinhos para serem distribuídos mesmo nos postos-saúde, buscando, através da linguagem dos quadrinhos, essa conscientização. Bom, e aí, explorando só mais um pouquinho você, Luiz, espero que estou te tomando aí o tempo, mas explorando um pouquinho mais você, eu quero saber a respeito das oficinas de roteiro de HQ, que eu pude perceber que você tem aí alguns vídeos, inclusive, no YouTube, falando sobre os quadrinhos, algumas oficinas com base na arte sequencial do Will Eisner, né, do McLeod também, e eu queria que você falasse um pouquinho das suas concepções enquanto roteirista a partir dessas obras. O que eu posso dizer logo de cara é que é sempre aquela coisa do o produtor e o academicista, né? E eu sou muito grato aos acadêmicos, porque foram os acadêmicos que mostraram para os produtores que eles não fazem só pelo coração, né? Então, eles mostraram que a produção de arte possui uma estrutura, possui uma razão, possui uma fundamentação teórica também. Eu acho isso muito válido. Eu acho que é muito enriquecedor. Se você mostra que aquela obra de arte ali, ela não surgiu por um mero dom arremessado dos céus por Deus, que é uma coisa que eu não acredito, né? Eu acredito que qualquer um é capaz de fazer qualquer arte se você estudar, se envolver e praticar e tá lá fazendo, né? Eu acho que os acadêmicos ajudam muito nisso, né? Então, eu sempre tentei misturar o meu amor por fazer quadrinhos com o meu processo de aprendizado. E o processo de aprendizado foi uma professora minha que me ensinou na universidade, professora de prática da língua inglesa, por sinal. Ela me ensinou que o processo de aprendizado envolve o seguinte, como é que se diz? Aprender é teorizar, praticar, ensinar, e aprender, e você fica, né? O ensino faz parte do processo de aprendizado também. Assim, honrando o meu querido no curso de letras, eu disse, caramba, é importante que eu dê aula, eu sentir que eu posso ir para outros lugares, para ver o que é que está sendo produzido. Durante a época do Lâmina Azulada, em que eu tinha que devolver... Uma das coisas que a gente trabalha em editais é que você tem que devolver o que a gente chama de contrapartida. Contrapartida, e é algo que eu acho muito importante, é que não é só você fazer sua obra, você tem que entregar a sua comunidade ou o resultado dessa obra ou parte do processo que foi fazer. Então, eu peguei e disse, caramba, é uma chance para fazer várias oficinas, né? Como a Lâmina Azulada ia ser lançada, quando ela ia ser lançada, quando o quadrinho ia ser lançado, entrou a pandemia, parte dessas oficinas, né, eu já tinha começado a dar essas oficinas como contrapartida, parte delas foi interrompida. E eu fiquei sem fazer minha contrapartida. Aí eu entrei em contato com a Secretaria de Cultura e disse, ó, gente, vou fazer vídeo para o YouTube e deixar livre para todo mundo fazer o que quiser, assistir e tudo mais. Inclusive, dentro do meu site, tem no menu do quadrinho Lâmina Azulada, você pode ter acesso às aulas organizadas, né? Só aquelas que fazem parte do projeto e tal. Então, gravei várias dessas aulas, duas delas ainda foram com público antes da pandemia estourar e tudo mais, e a última, que é essa análise do Will Eisner,
foi já em minha casa mesmo, utilizando, baixei o OBS, fui aprender a mexer. Eu lembro que eu gravei duas, foi a mesma aula que eu dei duas, três, quatro, cinco vezes até chegar no que eu, ok, aí é esquisito, porque você está, quando você está na sala de aula, os alunos te dão um retorno, você percebe alguma coisa, você refaz a sua fala, quando você está aqui no computador e tal, tem hora que você cansa a própria voz. E às vezes, ok, cara, não vai dar certo, mas eu montei. É legal que essas oficinas e tudo, tu vê, né? Tudo é um estudo, tudo é um aprendizado. E o ensino faz parte desse processo. Quando eu estava montando essas oficinas e estudando para elas, revendo o material do McLeod, revendo o material do Will Eisner, revendo o material do Sid Field, enfim. Relendo coisas novas, relendo o material de Laerte, relendo o material da Alison Bechdel, relendo o material da Mahajane Satrapi, sabe? Eu disse, caramba, estou com base aqui para fazer um curso. E aí, como a pandemia se arrastou muito tempo, abriu o edital Audiblanc, né? E aí eu disse, poxa, vou colocar a possibilidade do curso para o edital. Então, entrei com um pedido dentro da Lei Audiblanc e entrei com um pedido para um curso de histórias em quadrinhos, né? Que também está disponível no meu site. Você pode, dentro de uma plataforma, e eu produzi tantos vídeos, aí foi, como veio o dinheiro do edital, eu pude pagar uma diretora, que foi a Luana, uma maravilhosa, um grande colega, ela gravou os vídeos comigo, pude fazer o que eu realmente queria fazer, que era um material escrito. Então, tem lá, são três módulos em que eu falo sobre narratologia, em que eu falo sobre como perceber quadrinhos e tal, e eu chamei o curso de Escrevendo Imagens, que é uma coisa vindo do livro do Will Eisner. Ele fala muito mesmo, né, o Quadrinhos e Arte Sequencial, que ele diz, ó, o roteiro, ele diz que o roteiro é um negócio, na cabeça dele é um negócio tão esquisito, o roteiro, porque é um documento escrito que tem um objetivo imagético. Ele diz que uma necessidade de mercado, mas ele mesmo se sente ali nas entrelinhas do texto dele, ele acha a profissão de roteirista de quadrinhos completamente esquisita, né? E veio numa geração em que eles escreviam desenhando os quadrinhos, né? O roteiro já estava ali na concepção da imagem. Uma entrevista dele com o Jack Kirby, que o Jack Kirby diz o seguinte, e ele, o Jack parece corroborar para a ideia. Aqui diz, o Will Eisen pergunta, quer dizer que os roteiros do Quarteto Fantástico, do Homem-Aranha, melhor, do Homem-Aranha, do Quarteto Fantástico, dos Vingadores, foi você que fez? Eu não estou dizendo isso. Estou dizendo que é difícil você conceber que a pessoa que escreve não é a mesma que a desenha. Então, você vê que ali eles tinham essa coisa de que o roteirista era um bicho esquisito, né? E foi através dessa pulga na orelha que o Will Eisner colocou, né? Que eu disse, caramba, realmente, como posso ser um roteirista melhor? Pô, se eu escrever imagens. Tanto que dentro do curso eu falo muito, olha só, se você coloca texto no balão de fala, você não está colocando texto, você está colocando imagem. O balão de fala é uma imagem, o texto é uma imagem, e tudo isso ocupa espaço. Um quadrinho, espaço. Então, assim, eu passo o curso inteiro enlouquecendo com essas ideias e tentando trazer a concepção de que, olha só, isso daqui é como é que se diz? O roteiro de quadrinhos, ele é especial, né? Porque o texto que você escreve, ele nunca vai ser um texto. Ele vai ser uma imagem. Às vezes, essa imagem tem uma dupla leitura. É uma leitura tanto imagética quanto textual. Sabe? E aí eu vou nesses enlouquecimentos, né? E montei o curso com essas ideias, né? Com essas teorias, para falar a verdade. Quando ele foi, inclusive, ele foi lançado no dia do Quadrinho Nacional, né? Eu deixei ele durante 2 semanas aberto para
gratuito, então qualquer um poderia ir lá no meu site, se inscrever e ter o curso inteiro gratuito durante um ano. Depois disso, como não havia nenhum impedimento no edital para que eu pudesse cobrar, né, coloquei ele como pago, né, mas por um valor ainda simbólico de R$150, o único pagamento. Você tem ali a 6 módulos, tanto com vídeos, quanto com material adicional, quanto com esses módulos de escritos, né, teóricos, que não vou negar, são meu xodó ali. Tem alguns links para podcasts e tudo mais, e sugestões de atividades. Então, um caderno especial só para quem está afim de escrever, quer botar as ideias em xeque, né? Então, essa é a concepção, né, do curso Escrevendo Imagens. E, assim, você pode comprar hoje, já começar hoje, ou no tempo que você quiser, né? Eu procurei o estilo de curso em que eu melhor me adequo, sabe? A maioria das pessoas parece gostar do curso ao vivo, mas eu acho meio cansativo. No momento que eu botei um curso que tivesse já as suas aulas gravadas com um tempo reduzido, eu acho que a pessoa fica mais à vontade, faz anotações e tem sempre algum contato com o professor quando quiser. Olha, eu vou te dizer, Luiz, pelo pouco que eu assisti da oficina, que está lá disponível no site, super indico já seu curso, viu? Porque, além de ser um bom roteirista, você tem um didatismo que é fantástico. Essa é a palavra, fantástico. Porque nem todo mundo que faz sabe ensinar, fazer. E da forma como você coloca as coisas e admitindo, inclusive, as suas inspirações, né, revelando, né, admitindo não, mas revelando essas inspirações, porque o que pautou a nossa conversa hoje foi também essa questão de se referenciar das nossas leituras, daquilo que nos constrói, não é? Estou vendo aí, toda hora você fala de grandes artistas, não só da área dos quadrinhos, como também da literatura, da vida como um todo. E isso está na sua forma de ensinar isso aí. Eu vi um pouco da sua oficina e fiquei encantada. Olha, te contar, hein, se eu não vou roteirizar uns quadrinhos por aí. É o momento para começar. Eu agradeço imensamente. Já que é para referenciar, acho que o pouco didatismo que eu tenho foi vindo do curso de letras. Eu fui aluno da Universidade Estadual do Ceará e eu dou toda a minha capacidade de professor, eu entrego à professora Conceição Lima, que era uma professora fantástica, ela não está mais na universidade. Eu tive a sorte de, anos depois, eu trabalho junto ao Estúdio Daniel Brandão, faço parte da diretoria lá. Então, anos depois em que ela foi minha professora na universidade, ela se tornou aluna do estúdio. Eu pude revê-la, ela procurando, ah, não, eu estou aposentado, eu quero aprender a pintar aquarela, a desenhar, e ela fez vários dos nossos cursos. Eu sou muito grato a ela, eu acho que... Legal quando você referencia grandes autores, grandes personalidades, isso é bacana. Mas eu acho que às vezes a gente esquece de referenciar as pessoas que, no meio da estrada da nossa vida, foram importantes para a gente. A professora Conceição Lima atravessou a minha vida e mudou, assim, completamente. Tanto em me decidir como ser autor de quadrinhos, eu dizer, ok, eu não quero ser professor o resto da minha vida, quanto, sim, quando eu precisar ser professor, que tipo de professor devo ser, né? Então, assim, ela é minha referência no ensino, é a mulher que me fez professor, assim por dizer. Espero que ela possa assistir essa nossa conversa, porque vai ficar super orgulhosa desse aluno, ex-aluno, né? Mas grande roteirista, grande artista da nona arte,
E principalmente uma pessoa que ensina em todos os sentidos, né? Porque não é só dentro da sala de aula, mas a gente tem aí uma certa obrigação de também ser inspiração para alguém, não só como professor, né? Ah, Luiz, eu gostaria muito de conversar muito mais tempo aqui com você, mas eu sei que você está ocupado, guardou esse tempinho para a gente, então nós vamos ficar por aqui. Eu agradeço demais a sua participação aqui no canal. Espero poder contar com você outras vezes para explorar um pouco mais, não só das suas produções, mas desse conhecimento todo que você tem em relação à nona arte. E fica aqui o nosso muito obrigado. Eu que agradeço imensamente pelo convite. Acho que um pouco antes da gente começar a gravar, eu disse o quanto eu sou grato pela academia, porque hoje, se eu sou escritor, foi porque os acadêmicos pararam e disseram: ó, vamos analisar as obras de arte. Eu acho que com isso eles geraram uma possibilidade para quem não se via dentro daquele patamar. A universidade, né, os núcleos de pesquisa, os núcleos de estudo, eles são essenciais para a vida da comunidade, para a vida do ser humano mesmo. Eu sou, no que eu puder ajudar, dentro de alguma forma, eu ficaria muito grato em fazer. Então, obrigado demais. Eu que fico muito agradecido pelo convite. É sempre bacana conversar sobre quadrinhos e produção de quadrinhos. E sucesso aí para vocês. Muito obrigada, Luiz. E para você que curtiu a nossa conversa com esse super roteirista arretado de bom, não se esqueça de curtir o nosso vídeo, compartilhar os vídeos que temos no canal e se inscrever, caso não seja inscrito, nesse canal que discute quadrinho na universidade. Muito obrigada e até a próxima.